Casa e Companhia. Oferecimento Modecol, alta classe em móveis sob medida. Kerestop, experimente o melhor. Kerestop, no Beira Mar Shopping. Espaço Inox, soluções que fazem seu projeto brilhar. Altero, metais que conquistam. Mazote, objeto de estima. Ouse Iluminação, Rua Vitor Konder 372. Orient Company Tapetes Persas, a medida perfeita para a sua personalidade. Quem quer conhecer o mundo, precisa antes conhecer a Laje Tour. Lona Esquadrias, a solução termoacústica para o seu ambiente. Estilo urbano, cosmopolita, com acento high-tech. Confira a nova ambientação da Academia Fernando Scherer, Beira Mar Shopping. Em que fase da reforma você assumiu o projeto? Bem, a academia tinha sido ampliada, praticamente o dobro do tamanho. Quem deu início à ampliação foi o escritório de arquitetura do Nelson Alexandrino e após isso a gente foi contratado, eu, Saulo De Boni e Débora Piccoli, para desenvolver a marca, a identidade visual da academia. E aí nesse meio tempo houve um reposicionamento de mercado, né? Então foi traçada a estratégia da empresa e a gente desenvolveu uma marca para que essa imagem mostrasse que realmente é uma academia top. E aí a gente dividiu a academia em vários espaços para irem sendo trabalhados. Então, a vitrine, né, que tem a parte de vidro para dentro do shopping. E recebeu esses painéis. Exatamente, são painéis que são todos plotados individualmente, são arquivos que nós desenvolvemos a partir da estampa que foi produzida para a marca, né, para a identidade da academia. E é em voal, então dá aquela sensação de que mostra e não mostra, tem um movimento que acontece dentro da academia, mas as pessoas estão, né, internamente sem se sentirem muito observadas. Depois no lounge, as cores também vieram para os móveis do designer do Célio Teodorico. As poltronas são premiadas? É a poltrona barriguda, foi premiada no Museu da Casa Brasileira em 2004, numa versão branca. E aqui para a academia a gente fez testes de cor para trabalhar com as cores da marca. Entraram duas iluminadas, inclusive? A mais escura também é iluminada, mas a gente mantém ela desligada porque fica mais interessante ela mostrando a sua cor, né, roxa da própria marca. Iluminação também tem um papel importantíssimo nesse projeto. Bom, a iluminação ela é o ponto realmente que dinamiza as atividades da academia. Então, se a gente observar, em todos os espelhos foram colocados LEDs brancos para dar essa sensação de 3D, de profundidade, que valoriza também o espaço. Nos setores de alongamento e de bike foram colocados LEDs coloridos que vão mudando, né, de cor, então com toda a padronagem, né, toda a paleta cromática. Um efeito meio high-tech, inclusive, que dá uma dinâmica diferente à aula, o professor me contou. Então assim, eles têm controles remotos que eles conseguem estar controlando a velocidade da luz, se é pulsando ou mais lenta. Então, dependendo da aula, o professor ele tem ainda a possibilidade de estar colocando em determinadas cores ou mais rápido, todas as cores, enfim, é bem interessante. Na parte de alongamento, então optou por deixar numa velocidade bem calma para dar esse sentido de cromoterapia, né, da pessoa já está finalizando o seu treino, então já está se acalmando. O vestiário também ganhou uma cara nova apenas com iluminação. Também a parte dos armários, né, o pessoal chega, deixa seu equipamento, enfim, suas roupas, e aí tem essa sensação de entrar numa cabine cromática, né, que as cores vão mudando. E também o lounge, que foi feito um painel de bolha com cores e que de vez em quando, né, quase todos os dias tem um horário que tem um DJ residente e que ele dá uma animada na aula, aqui nas atividades da musculação, e o pessoal se encontra no lounge. Marcelo, os motivos que levaram a essa reforma? Nós temos essa reforma em duas etapas, né? O objetivo dela, primeiro, era ampliá-la, que estava ficando pequena, e também
transformá-la num clube, num lugar mais aconchegante, onde as pessoas venham treinar com prazer. Você sente mais gás, assim, nos alunos e mesmo nos professores? Eu senti uma coisa muito engraçada, eu analisei e chamei até os professores para olharem, que, digamos, no horário de pico, alguns aparelhos ficavam com fila, uma esperinha mínima. E com o DJ, com a iluminação, com o estrobo do DJ ligado, as pessoas esperavam batendo o pé e passava mais rápido essa espera. Então foi muito legal.